Cuando me vayas para siempre de este mundo, al alejarme de mis seres tan queridos. Nesta semana, a TVE Galpão Nativo apresenta Tanino Duo, instrumental de Buenos Aires. Participação especial de Nino Zanoni. Con cuchillos me tallarán. E ainda, tangos a media luz. Vai ser de emocionar, rapaz! Hoje, centenária a comparsita. E ela é decretada pelo governo uruguaio como hino popular do Uruguai. Galpão Nativo, terça, 10:30 da noite.